Olá galera, estou aqui mais uma vez para colocar um conteúdo para vocês aí que vai ajudar o pessoal, né? É um Chevrolet Cielo que está na minha oficina aqui já tem uns 3 dias. Esse veículo aqui, já coloquei uns 2 vídeos dele aí, né? Ajudando o pessoal, né? Claro, né? Tudo que eu coloco aqui, o conteúdo aí é para ajudar o pessoal, né? De outros estados aí, sempre tem o pessoal liga aí pedindo informações, até mesmo o dono do carro, né, oficina, e acaba esclarecendo todo mundo, né? O pessoal aí que no canal, o pessoal que está chegando agora, o pessoal que comprou o carro agora, até mesmo está passando aí, pesquisando algumas coisas na internet, aí acaba entrando, pedindo informação, né? E claro que o vídeo que eu sempre tenho colocado aqui são vídeos, né, comunicativos, né? Claro que dá para colocar mais conteúdo aí, informativo, mais técnico, dá para colocar, só que o tempo é curto, né? Então a gente acaba colocando o que a gente pega no dia a dia na oficina, né? E apesar de ter a experiência aí na marca, né, sempre tenho colocado, focado nesses veículos, não que a gente não tenha experiência em outras marcas, né? Então esse veículo que me chamou muita atenção, porque eu dei uma volta com o cliente, né, quando eu veio ter a oficina aqui, e ela não tem muito conhecimento, faz pouco tempo que tem um veículo, tem 4 meses, né? Expliquei para ela do carro, tinha algumas dúvidas, né? E andei no veículo, explicou para mim que tinha feito algumas revisões no carro, enfim, tinha alguns barulhos para tirar, né? Algumas coisas que vai ser corrigida, né? Já está sendo corrigida. Vamos lá. Vou passar informações para vocês aqui, importantíssimo aqui, que eu nunca passei, né? Um conteúdo aí e ajudar o pessoal aí, vamos lá. Ó, o veículo é esse aqui, tá? Chevrolet Cielo, como eu disse no início do vídeo aí, tá? Esse carro tem um barulho na parte traseira aqui, tá? A cliente passou para mim o seguinte: tem um barulho aqui, já foi trocado muita coisa no carro, né? Só que o que trocaram no carro, vamos dizer assim, são muitos itens que se envolvem na parte traseira da suspensão Mercury Pearson aqui do Cielo, né, com a suspensão dependente. São muitos itens que se enquadram, né? Que nem aqui, tem uma barra aqui superior, né? Que faz a inclinação da roda, a cambagem, né? Faz aí a cambagem da roda aí. Abre o foco da luz aqui, fica melhor. Tem essa barra aqui superior aqui, né? Tem a inferior aqui, a travessa. Tem a travessa aqui frontal, né? Não vou recordar aqui por nome aqui técnico aqui, porque senão vai confundir mais a cabeça de vocês aí. Tem um amortecedor traseiro aqui, né? A bandeja com a mola aqui, né? E o barulho nesse carro aqui é a pinça, tá? Tem um barulho na pinça aqui, ó. Deixa eu montar aqui, ó. Foi colocado também, foi trocada a pastilha desse carro aqui, tá? Colocaram uma pastilha boa aí. Pelo menos isso, né? Então colocaram uma pastilha boa no carro, marca boa. Então prevalece os mesmos discos, tá? Não foi eu que fiz o serviço, tá? O que eu tô fazendo aqui? Tô trocando a bieleta, né? A bieleta aí, né? Já foi trocada a bucha da barra estabilizadora também. Vai ser trocada a bucha dessa travessa aqui, ó. Lá em cima já tem um desgaste, tá? Vou trocar essa bucha aqui, ó. Eu vou levantar o carro e vou mostrar pra vocês aqui, ó. Essa bucha aqui não dá pra trocar ela, deixar de qualquer forma. Vou trocar a bucha aqui e tá tudo certo. Essa barra aqui, né? Vamos dizer barra aí, tá? Vou colocar o nome nela aqui, vamos chamar de barra. Esse aqui, ela faz a parte, né, da inclinação da roda, né? Que faz a cambagem, né? Que é a inclinação da roda. Então, quando se troca essa bucha aí, tem que fazer a cambagem, né? Eu vou explicar mais aqui. Deixa eu colocar uma pinça aqui. Ó, coloquei a pinça aqui, tá? Coloquei a pinça aqui, ó. Aí você pergunta pra mim, pô, mas cadê a bucha daqui, ó? Eu montei sem a vedação aqui, ó. Tá? Que é essa vedação aqui, ó. Já pra explicar pra vocês aí, ó. Que um dos barulhos desse carro aqui é a pinça, tá? É a pinça. Ó.
Eu andei com o carro na descida, você encosta só a ponta do pé no pedal do freio, o barulho para, tá? Isso não precisa ser uma rua com desnível de pista, uma rua desburacada, não precisa ser uma rua de paralelepípedo, né? Então, que tem muitas regiões aí, em outros estados aí, né? Aqui em São Paulo é meio difícil encontrar, mas tem alguns lugares que você acha. Isso aqui apresenta o barulho, é bem simples, tá? Pegou uma rua aí, qualquer aí, que aqui no Brasil quase não tem buraco, né? Então você pegou aí, andou com o carro, se você quiser parar o barulho, você tem que pôr uma ponta no pé, a ponta do pé no pedal aí, né? Tem como você andar com o carro com o pé no freio, né? Para trabalhar pré-tensionado isso aqui, o sistema, né? Então não tem como. O barulho aqui é a pinça, tá? Um dos barulhos, tá? Um dos barulhos. Aqui tem essa folga, como vocês podem ver aí, ó. Fixar o celular aqui, como eu tô gravando sozinho aqui, tô sozinho aqui. Isso aqui é um defeito que já veio de fábrica do carro, tá? Tem algumas montadoras, alguns veículos aí, né? Não vou citar algumas marcas aí que já... Isso aqui... tem alguns veículos aí que já sai com isso aqui, né? Você compra o carro e isso aqui vem de graça, né? Eu falando isso aqui da forma que eu tô falando aqui, porque eu já atendi um cliente aqui com importado, o carro praticamente na garantia, né? Não mexi em nada, não coloquei a mão em nada, não coloquei em ferramenta nem nada, levantei o carro, mostrei para ele que o problema do carro dele era a pinça, né? E na concessionária, né? Não vou nem dizer o nome aqui, que também não me convém, tá? Falar o nome da concessionária aqui, o carro é novo. Falei para ele, ó, simplesmente você vai na concessionária e fala que você levou na oficina para verificar, ou se você quiser não falar nada, fala que tem um barulho no carro. Parece que é da pinça, né? Porque hoje em dia o pessoal sempre quer bloquear a garantia, né? Então não arruma e também não resolve o problema, e também se você põe para a mão para resolver, né? Aí, não, foi mexido, então vou excluir a garantia tal dessa parte aqui, né? É aquela coisa toda que todo mundo já sabe que no Brasil como é que funciona, né? Isso aí é outro assunto. Então, vamos voltando ao assunto aqui, ó, tá? O que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou tirar esse barulho aqui, ó, tá? Não vou explicar para vocês como aqui. Quem quiser entrar depois no canal aí, mandar as perguntas, eu respondo por lá, tá bom? Ou tem alguns clientes que eu passo as informações aí no canal aí, porque sempre tem uns críticos de plantão aí, né? Então o meu objetivo aqui não é resolver o problema, né? Claro, esse aqui, até comentei com a cliente, ó, eu vou gravar um vídeo a respeito desse assunto aqui, né? Vou fazer para você aqui, vou resolver, tá? O certo seria o quê? Pegar o correto aqui, né? Eu praticamente fazendo esse teste aqui, a gente fizemos sempre na concessionária, né? E a gente, como estava elaborar o carro, estava há pouco tempo no Brasil, então muita coisa já foi ajustada, né? Muita coisa foi resolvida pelos engenheiros e tal. Quando o pessoal dá credibilidade para a gente, que faz a parte técnica, e como é difícil, né? O pessoal dá ouvido, né? Então aí a gente sempre se expõe a ajudar, né? Um engenheiro, desenvolver e chegar no acordo, né? Isso aqui foi comentado na época, teve alguns veículos que foi corrigido, teve uns que não foi, né? Não sei por qual motivo, um motivo interno, então é outro assunto. Então aqui eu vou tirar esse barulho daqui e vou mostrar para vocês aqui. Quem quiser depois aí mandar mensagem, explicar como que tem que ser feito aqui, eu passo sem problema, tá? Aqui o custo é zero, tá? O custo é zero para fazer esse serviço aqui, né? Claro, de peça. O correto aqui seria o quê? Levar num torneiro, né? Um torneiro, fazer um pino desse aqui com uma espessura maior, né? Um pouquinho maior, né? Não vou dizer parâmetro de medida aqui, que isso aqui tem que colocar no torno, né? Conversar com um torneiro mecânico aí, o pessoal que trabalha muito bem aqui, tem uma rapaziada que trabalha muito bem aqui em São Paulo, né? Pelo menos o que eu conheço aqui, né? Isso aqui foi feito também, ó. Ele tem uma borracha, tá vendo? Na ponta, ó. Vou limpar aqui e vou mostrar pra vocês melhor, ó. Aqui, ó, tem uma borracha na ponta dele aqui, ó. Tá vendo aqui? Essa parte é uma parte de borracha, ó. Se você bater aqui, ó. Ó.
Ó. Só que essa borracha aqui não resolve. Isso aqui não resolve, entendeu? Só essa ponta de borracha aqui não resolve. Seria o que? Desenvolver essa borracha aqui no centro do pino aqui. Só que aí você perde o material aqui, né? Você vai perder o material. Como eles fizeram na ponta aqui, né? Ou fazer o pino... Você pode ver que o pino tá até marcado, ó. Tem até gasto aqui, ó. Ó. Tá até cromado o pino, ó. No centro do pino. Tanto que bate, ó. Você pisa descendo, que nem eu volto a falar novamente. Você descendo com o carro. Você pôs o pé numa ponta, pouquinha coisa pressionado, né? O barulho sai, né? Isso aqui vai ser ajustado, tá? Vai ficar em um diagnóstico aí pro cliente, né? Passar um diagnóstico pro cliente aí, vai ser ajustado. Não cobra para fazer esse serviço aqui, tá? Porque o certo seria mandar fazer no torno um pino desse aqui, né? As medidas, os padrões aqui, né? Com um centésimo, milésimo de um pouquinho mais grosso que isso aqui, tá? O padrão aí. E eu vou mostrar para vocês aqui, vamos lá. Isso aqui foi feito na época na concessionária, desenvolvemos essa parte aqui, né? Passamos por um engenheiro, resolveram. Então foi resolvido na época, né? Fizemos uma pesquisa, estudamos um método para resolver, né? Aqui eu já fiz já, ó. Embaixo eu não fiz ainda. Ó. Não tem barulho nenhum, ó. E o disco aqui, ó, tambor aqui de freio traseiro aqui, tá? Tambor e o disco aqui tá livre, ó. Que de repente que você faz, não vou explicar o que é feito aqui, porque de repente a pessoa faz, né? Trava, trabalha com ele muito tensionado, aí acaba desgastando a pastilha, né? Aqui não, aqui tá livre, ó. Aqui tá livre, entendeu? Porque o Cielo ele trabalha na parte interna aqui, trabalha a lona do freio de mão, né? O pessoal chama de sapata, que é o nome correto, né? Sapata de freio. Na parte interna aqui, ó, na parte interna, nessa espessura aqui, ó, sapata de freio. E a parte externa, quem faz é a pastilha, que é o freio do pé. Entendeu, pessoal? Agora que ficou mais silêncio aqui, ó. Ó. Embaixo vai ser feito ainda, tá? Fiz só a parte de cima. Tem barulho nenhum, ó. Então isso aqui vai ser estudado mais ainda, se vai resolver dessa forma aqui, tá? Vou passar para o cliente vai assinar um termo, né? Que isso aqui é um retrabalho, tá? Isso aqui chama retrabalho. E ficou definitivo, a gente tira novamente o pino aqui, leva no torneiro, ele vai fazer o medido dos padrões, vou tirar a pinça completa, medir a parte interna aqui, ó. Que não tem que fazer... faz um pouquinho, mas não tem esse pouquinho, tem que fazer na medida certa. Tira o cavalete da pinça, levo para ele elabora aqui um pino, né? Vai ter que ser removidas as duas pinças, né? E fazer o correto. Tá ok, pessoal? Fica essa dica para vocês aí. Tá com barulho na parte traseira aí, no Cielo. Pede para verificar aí a pinça, né? Que é um dos motivos do barulho na parte traseira, né? Que envolve muita coisa, né? Tô esquecendo aqui, ó. Vamos lá. Deixa eu levantar o carro aqui. Então aqui, ó. Então aqui você pode ver aqui em cima, com essa bucha aqui que eu vou trocar aqui, né? Ela tem um grau aqui, ó. Trabalha com um grau aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Esses cortes aqui. Aqui o que eu vou fazer? Eu vou marcar, né? Para deixar mais ou menos no centro que vai ser desmontado, marcar. Vou colocar novamente no ângulo, né? No ângulo de inclinação da roda, que é a cambagem. Vou marcar aqui, vai ser trocado a bucha, né? Vai ser trocada a bucha, vai ser resolvido o problema e eu vou comunicar ao cliente, ó, vai ter que fazer cambagem, né? Fazer cambagem na roda traseira, nas rodas traseiras, né? Vai ser o lado esquerdo e o lado direito. Aliás, eu estou passando para vocês aqui que eu vou ter que comunicar ao cliente. O cliente ele já está ciente, né? Está ciente. E aqui outra dica também aqui, ó. Essa bucha foi trocada, a barra estabilizadora, né? O cliente comprou, mandou pra mim aqui, foi trocada as duas buchas. Só que vocês estão vendo essa braçadeira aqui, ó. E a barra tá colada aqui, ó.
Por isso que ela tem essa cava aqui, ó. Tem essa cava aqui. Tô falando a barra estabilizadora traseira, tá? Não tô falando dianteira, traseira. Tem essa abraçadeira aqui, ó. Isso aqui é padrão, já vem de fábrica, tá? Esse carro não tinha, tá? Porque essa barra aqui, ela corre para o lado direito e para o lado esquerdo. Ela corre sem a abraçadeira aqui, ó. Então, a pessoa que for fazer o serviço aí, troca a bucha, né? Bem simples, uma abraçadeira aí essas abraçadeiras aí de radiador, né? Essas simples, né? Você pode pegar uma referência aí, uma abraçadeira aí 22 por 32, né? Ou 19 por 27, que é menor. Colocar uma de cada lado aqui, ó, tá? Aqui também vai ser o mesmo procedimento, tá? A parte de cima aqui, o lado direito aqui, ó, o mesmo procedimento. Essa parte da cambagem aqui, né? Que a inclinação da roda só faz na parte superior, tá? A parte inferior aqui, ó, ela é fixa, tá? Ela é fixa, as buchas é fixa, tá? Só mexe no ângulo superior, ó. Lado direito e lado esquerdo. Tá ok, pessoal? Quem gostou aí, pode compartilhar o vídeo aí, pode se inscrever no canal, né? Precisar de qualquer ajuda aí, qualquer força, orientação aí, estamos aí. Pode se inscrever, ativa o sininho aí, que sempre tem colocado conteúdo aí que ajuda bastante vocês aí que tem um veículo aí, tá bom? Que Deus abençoe vocês, abraço aí, até o próximo vídeo aí.